Bem-vindos ao Nana Arte, porque fazer arte é minha vida e minha vida é uma arte. Oi, gente, aqui é a Mariana do canal Nana Arte, mais conhecida como Nana, eu acho. Bom, a gente veio aqui pra casa dos meus avós. E aí a gente decidiu assar marshmallows na fogueira. Então, tá aqui um dos palitos que a gente fez essa delícia, que foi o marshmallow. E a gente vai usar pra isso esses marshmallows da Fini, né, claro, que eles são do estilo americano, sabe, americano que normalmente nos filmes deles, eles ficam assando marshmallow. Então, aqui a ideia é para assar, ó. E, gente, isso daqui, só pra comunicar pra vocês que não é propaganda, viu? Só pra avisar aí. Só que usamos isso eu tô falando. E a gente também vai usar esses espetinhos de churrasco que meu pai tem, né? Já que a gente tem uma churrasqueira lá em casa. Aí a gente decidiu usar esse porque fica melhor. A gente achou melhor e também mais seguro, como a gente colocou dois. E com outro tipo, que parece mais uma espada, sem guarda, a gente colocou só um. Então, gente, vai acompanhando esse vídeo, ele é muito legal, realmente foi um sonho meu, eu sempre quis fazer isso, porque quando você vê assim, às vezes um filme americano, às vezes tem, né, esse negócio de assar fogueira, marshmallows. Então, era um sonho meu e já dá esse like pra você me apoiar. Ativa o sininho das notificações e se inscreve no meu canal pra dar mais uma ajudinha pra mim. Então, vem com a gente nessa aventura! Que os pequenos são bons para acender. Sorte nossa que a gente vai fazer uma fogueira pequena, né? É bem estilo americano, normalmente é estilo normal. Faz de outro jeito, mas aqui a gente vai fazer não, é legal. Fazer aqui pequeno. Meio difícil de usar essa blusa, mas só um pouco. Sério que isso daqui vai funcionar? E é estilo americano, viu? Normalmente faz estilo brasileiro, que é bem diferente. Ou de manhãzinha cedo. Pronto! Se bem que ele cacá não dorme cedo, não. Só mais uma. Com a mano. Pronto. Já tá pronto. É fácil, bem rapidinho se você colocar. Ó. Só não peguem no ferro quente. Eu vou colocar só mais um pouquinho. Vai queimar tudo. Mas todo mundo tem dor de barriga, hein? Ah, acho que já testou. Cada fumaça. Parece que tem. Muito bom. Não vai pra reta não. Tá apumado que não tá reta não. É linha seca. Ó, tostou, mãe. Ó, tostou. Ó, aqui, ó. Tostou mesmo, ó. Tostou? Tostou. A fogueira tá bem... De onde eu tô com medo de queimar. Já indo, passando 3 dias por aí pra baixo os terreiros. Foi. Foi? Tostou. Mãe, tostou. Tostou. Não tá não, botão. Se estiver bem grudentinho é porque Porque não tostou. para não. Tostou meu. Pausa. Pendurado nos pés dele. Não, porque o Rio tá pior, né? Isso é bicho que outro. Você vê bastante isso aqui em filme americano. Esse negócio bom então na Aqui, ó. Graças a Deus, Tá molhando assim. não é um só, como são 4 um vezes sai chazinho no com outro. 3 folhas. Aí vou tomando. Boto 2 litros d'água e vou tomando. Depois eu digo.
Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Eu sou a das que gosta. Eu achei. Assim, guarda. Ai! Não me espetou! Vai, tá acreditando na minha me espetou no braço? Sim. É melhor mudar as caveiras mais pra esse canto, já que o outro vai estar muito quente. O rapaz, ó. Cadê a minha, né? É. Ai, Vai, fica com a minha máscara. esse espeto aqui é bom, porque Deixa eu- dá pra colocar um Deixa do eu lado e no o outro meu do outro. Aí você faz Deixa eu dois no meu dois de ouvido. uma O vez. besouro entrou no teu ouvido? Aham. Não sou nada. Então, a minha mão. Isso é mais um. Pronto. Eu acho Foi que tá... assim que eu queimei meu marshmallow. Não, tem que ficar dourada as pontas, meio preta as pontas. Acho que foi, vamos ver. Uma chácara que alugaram lá. Não foi. Espera, a minha foi assim, ó, ficar assim, ó, mas... Então, pessoal, esse foi nosso vídeo. Obrigada por assistirem. E se você quer também tentar fazer isso na sua casa, aproveita esse tempo de São João e tente fazer, né? Então, tchau, até o próximo vídeo.